Começamos bem já. Ok, eu queria avisar um bagulho que pra achar uma partida de assassino, antes de eu gravar, eu fui lá dar um pronto, ok, eu fiquei parado ali, sei lá, uns 5 minutos, sei lá, 10. Acho que demorou mais de 10 minutos, eu demorei 10 minutos pra eu achar uma partida e eu caí, pô, esse carinha aí. É, veja o vídeo aí. Meu Deus. Eu acho que eu caio com um bot, né? Porque. Ave Maria, o nome do cara é literalmente O Espectro. Posso nem ver o perfil dele. É, se eu não posso ver o perfil, então eu caio com bot. O que ar denunciar. Quem é que. O cara não tem perfil. Eu não consigo nem dar pronto. É, eu caí com bot. Acho que não faz sentido isso, eu caio com o bot. Os servidores. Acho que é o servidor brasileiro que tá com problema, porque normalmente a gente cai com um sobrevivente mais rápido. Ou não, acho que não é nem o servidor. Mano, o louco é que quando a gente cai com sobrevivente, a gente já cai rapidinho, nem demora pra começar. E no sobrevivente demora, sei lá, uns 10, 11 minutos, cara. Eu acho que nem é assim, mano, o problema. Eu caí com um bot, eu acho. O bot é meu amigo. Espero que ele saiba fazer algo, né? Vai ver o nome. É, nossa, vai ver o nome do cara. Não seja nem aqueles. Vai ver ele não seja um bot, né? Vai que. Eu não consigo nem ver. Olha lá ele. Residência da família. Prioridade é amar. Eu vou fazer algo mais simples aqui que todo mundo pode fazer, ó. Ele tá vivo, ele tá no jogo, né? Vem aqui, ó. Não, vou pôr uma bem no meio. Porque se alguém me ver, pô, se eu correr atrás de um deles, aí eles vão correr ali. Então, ele tá indo pra lá. Ó, tem uma trap aqui. Aí ele foi atrás de dois já. O cara achou dois. Tá. Tenho que achar uma janela. Aqui é a janela. Pô, o bot tá caçando, hein? Bot player, sei lá. Pô, os caras. Pô, o bot conseguiu achar um. Não sei onde ela foi, mas vamos quebrar. Nossa, mano, deu uma vontade de pôr uma bem aqui. Opa! E agora? Ai, meu Deus. Peguei. Nossa, já fizeram 5, 8, 4 já. Vem aqui, ó. Bela bote. Tem uma aqui. Olha! Achou que podia me enganar, né? Escondendo. Quebra. Mais um já foi.
Não, então. Vocês estão chamando minha atenção, né? Opa! Agora? Falei, mano, que aqui já é SA. Na hora certa. Deixa eu subir. Vou pôr uma, ó. Põe aqui, ó. Filha da mãe. Ai. Ah. Mano, eu tô tremendo, mano, quando eu vou atrás de um. É. Já vem pro colinha. Ah, essa aí já foi. Uma já foi. Tem uma aqui. Tem uma ali, ó. Deixa eu ir lá onde foi consertado já. Aí. Deixa eu recalibrar essa aqui. Mano, tá bem escondida essa trap. Quero ver quem é que vai pisar. Bela, o cara caçou. Ah. Vai. Eu e o bot também. Ah, vai, recalibra. Oh, o bot tá indo bem, hein? Opa, tem alguém ali. Tinha, né? Bora, vou recalibrar aqui, ó. Falei, mano. Tinha uma outra aqui, né? Pô, cada um só tá pisando na trap, mano. O bot já... O cara já foi lá, ó. O bot tá... Pô, mano. Pô, essa folha... Tem uma folha que enrosca, mano. Ah, boa. Vai, bot. Segue. Vai, bot. Ah, a outra já sabe que tem uma trap aí bem aqui escondido já. Boa, matamos dois. Calibrei. Pelo menos já pra não passar ali, né? Vai. Quem ele que se ferra? Vamos quebrar logo. Focar. Nossa, se ele fosse por aqui, mano, já teria pego ele.
Agora vamos cair lá atrás. Ah, isso aí foi. Deixa eu pegar umas trap, né? Nossa, eu tenho três só. É quatro, na verdade. Um desses três eu acho que vão escapar, até. Vai lá, eu vou lá, eu vou por aqui. Aqui. Ah, ali, ó. Boa. Mas eu também enrosco aí, cara, eu também. Mas é triste, eu sei que é triste. Cara, não consigo ver. Pera aí, já sei, não tinha um bagulho aqui? Cara, na outra... Tá, o bot tá seguindo um ali. Ah, tem alguém aqui. Eu vi alguém aqui. O bot morreu. Esse velho aqui, na verdade, já morreu. Ele até tentou teleportar, tentou usar hack. Uma escotilha fechou. Morreu. Todo mundo morreu. Olha! Eu ganhei até duas conquistas. Olha! Eu e o Spectro jogamos bem, ó! Parabéns, Spectro! Eu e tu, cara, zeramos o jogo.